E aí galera, beleza? Voltamos aqui com Dark Souls 2. Para você que não viu meus outros vídeos anteriores, eu estou em um desafio, mais para um guia, o qual nós temos que zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira, certo? Vamos continuar, paramos daqui, estamos indo para matar a pecadora perdida. E o porquê de zerar Dark Souls 2 sem morrer e sem descansar em nenhuma fogueira, para ganhar 2 anéis. Para você que não sabe, é claro, há 2 anéis chamados de anéis ilusórios, que temos aqui em Dark Souls 2. E o jeito de você ganhar ele é você zerar o jogo sem morrer beleza, e sem descansar na fogueira. Subir aqui, pegar essas souls. Quero ver o que ele nos dropou. Beleza. Tranquilo. Vamos lá ver se a gente consegue matar a pecadora perdida aqui. Temos o selo da Nukatiel para invocar. Não tenho nada para passar na arma. Vamos lá. Quero ver o que eu poderia usar aqui. Uma pena mesmo, mas eu não tenho nada para passar na arma. Então vamos assim mesmo.
Beleza. Conseguimos. Vamos abrir esse baúzinho. Não vou usar aqui a fogueira e vou voltar usando o ossinho. E vamos parar lá em Majula. Bom, chegando aqui em Majula, eu vou comprar mais uns ossinhos, galera, antes que a gente esqueça, né? Meu gato. Comprar mais uns 4. Comprar essas caveiras de facinho. E agora eu vou quebrar a nossa rapieira. Você atacando o gato, olha como desce rápido a nossa rapieira. Rapieira em perigo. Mais uma. Pronto, nossa rapieira está quebrada, galera. E o gato não ficou de mal com a gente. Agora nós vamos lá reparar nossa rapieira. Pronto. Vamos ver se dá pra gente reforçar alguma coisa. Nossa rapieira não dá pra reforçar mais. Fragmento grande. Vou ver, a clava está... Beleza, pra lá. Vou comprar aqui com o ferreiro mais umas pedras. Reforçar. Eu acho que por enquanto tá bom. Vou comprar mais umas flechas. Beleza. Bom, com a velinha acho que eu não vou comprar nada. Tranquilo. E vamos reforçar nosso personagem. Quero ver. Vinte e 26 de vida, 20 de destreza. É 20 de estamina, né? Tá bom. Quero ver, sobrou 5.000. Eu vou seguir até uma altura por este caminho aqui, galera. Aí eu vou usar o ossinho novamente para mim voltar. Eu vou por aqui. Pior que não tem nenhum NPC que vende nada para mim passar na arma. Fazer o quê? Mover o caminho. Tem um NPC ali na frente que vende uns itens bons, mas a gente tem que ter 10 de fé e 10 de inteligência para ele conversar com a gente. Ah, sem chance. Beleza. Eu não vou seguir esse caminho, como eu estava falando, até o final.
Eu vou seguir ele até eu liberar um NPC, que vai ser muito útil para a gente. Esse NPC venderia itens bons pra gente. Errou! Ah, deixa pra lá. Ganhando mais souls aqui, né, galera? Aqui, ó, dá para derrubar esse tronco para passar por ali, se acaso alguma coisa acontecer. Só que como eu quero ver se eu consigo ganhar os 2 anéis no mesmo new game, toma. Pegar mais uma souls. Esse cara nunca vem atrás da gente, agora veio. Toma. Ganhamos a foice dele. Beleza.
Vamos lá. Quero ver qual que é o próximo esqueleto que a gente tem que matar. Esse aqui mesmo. Nossa clava tá quebrando muito rápido. Beleza. Como que vocês viram, a nossa armadura também, ela vai se desgastando, e aqui o gorro de Teosodora estava em perigo, e eu olhei a crava também estava bem baixa a utilidade, então eu usei um pó de reparação, né? Conversar para ela ir para Majula. Beleza. Matar esse cara ali aqui de cima para não ter nenhum perigo. Tranquilo. Colocar o anel do gato.
Vamos pegar aqui mais um item. E eu vim atrás deste NPC. Eu vou comprar com ele aqui mais 5 desta, já que não tem nada pra gente passar na arma, né? Conversar com ele. Beleza. E agora eu vou usar um ossinho. Antes de usar um ossinho, eu vou pegar esse item aqui. Bom, beleza. Vamos então aqui encher a nossa vida. Ver se dá pra gente dar mais algum ponto. Tranquilo. Vamos reforçar mais um pouco a nossa rapieira. Vamos tomar outro caminho. Eu vou seguir o caminho da Freja, galera, porque aí eu liberei aquele NPC lá. Ao liberar aquele NPC, aí eu seguir por este caminho, eu vou encontrar ele de volta. Ele vai estar me vendendo flechas de veneno. Eu vou matar esses caras para eles não me incomodar. Beleza. Espera aí. Vou conversar com o Benhar. Pode ser que a gente use ele mais pra frente para nos ajudar. Preciso comprar um item com essa moça. Vixe, só um, hein?
dar um equipamento para ela. Vou fazer ela ir lá pra Majula, que eu vou precisar dela para comprar mais desses itens que protege contra o fogo depois. Chega de falar, mulher. Vamos lá. Beleza, peguei mais um Estus ali. Vou pegar mais uma Souza aqui. Beleza, galera. Como o vídeo já está longo, no próximo episódio a gente continua exatamente daqui. Então é isso, se gostou do vídeo, clica no joinha para dar uma força e até a próxima.